Olá, pessoas. Bom dia! E boa noite! Sejam bem-vindos a mais uma livezinha maravilhosa do Sr. Charutão aqui, moleque. Exatamente. Hoje iremos ter a nossa primeira live de showcase do CISCAINS. Isso é uma parada que eu já queria fazer há algum tempo. Então, enfim, eu separei aqui alguns tópicos, tá? Que a gente vai avaliar nas cidades. Porque assim a gente consegue observar de fato cada coisinha, né? E avaliar ela separadamente, porque senão a gente vai ficar perdido. Então vamos lá então, aqui ó. Fiz aqui o meu maravilhoso showcase aqui, ó, uma planilha braba. Se você não conhece esse programa aqui, é porque você é burguês, safado, ou você pirateia o Office. Eu, no caso, uso o LibreOffice, que é de graça. Mas enfim, no caso a gente tem aqui então top cidades e a gente vai avaliar os seguintes pontos, são 5, tá? Primeiro a gente vai olhar o tráfego e malha rodoviária, tá? Então eu vou dar uma avaliada nisso aí, ver como é que tá o fluxo, ver que se as rodovias estão chegando, como é que tá, tipo, as vias expressas e tudo mais, se o trem tá bem construído, se o cara não tem que ficar andando, sei lá, fazendo avenida de rodovia, esse tipo de coisa assim. O segundo ponto vai ser o transporte público e integração dos modais. Obviamente isso aqui vai depender do tamanho da cidade, talvez o cara use só busão, dependendo. Isso aqui é muito relativo, obviamente vou levar isso em consideração também. Terceiro ponto, a gente vai avaliar as conexões externas. O tão fácil que é pros caras importar, exportar, a turista entrar ou não. E depois a gente vai, por último aqui, mas não menos importante, avaliar a qualidade de vida. Isso aqui é serviço público geral, isso aqui no CISCAINS acaba sendo a coisa mais fácil que tem. Mas às vezes o cara esquece disso aqui. E aí quando você vai ver o desemprego, tá tipo assim, 40% da população desempregada. Desse jeito é fácil você ter um tráfego, tipo, limpinho, tá ligado? Metade da cidade trancada dentro de casa, né? Estética, cara. Estética é realmente importante, mano. Tá? A gente vai avaliar a estética também por último aqui, né? E depois a gente vai dar uma nota geral. Como é que é? Dê uma risadinha se tu deste a bundinha. Dê uma risadinha se tu destes a bundinha. Mas vamos lá então. Mano, é impressão minha ou a cidade tá bugada? Calma aí. Não, ou não. Não. Tá não, tá não. Caralho, o limite da cidade tava aqui no meio, vocês viram? Que doideira. Mano, esse aqui é o mesmo mapa meu? Esse é o mesmo mapa? Meu Deus do céu, olha essa ponte aqui, meu amigão. Caralho, mano. Meu Deus do céu. Tá, tá, vamos lá, galera. Eu não vou julgar a cidade, tá? Eu não vou julgar a cidade. Mano, eu vou deixar de dia também, tá? Ó, lembrando, estética é uma coisa. O resto tá separado da estética, tá? A gente vai avaliar o tráfego e malha rodoviária, transporte público e integração dos modais, conexões externas, que é a facilidade pra entrar e sair da cidade de carga e turista, e qualidade de vida, e por último, estética, tá? Então, tipo, sei lá, a estética aqui não tá bonita, mas o resto a gente não sabe. Vamos ver então, tá? Vamos pausar o jogo e eu vou jogar o game sem ter de noite pra gente conseguir observar tudo. Bora lá então! O senhorzão aqui está utilizando o meu mapa da minha série lá, cara. E eu vou falar a verdade, tá? Esse mapa aqui é um tipo de mapa bem desafiador, tá? Pra fazer uma cidade. Principalmente se o cara não tiver muita experiência, fica realmente complicado construir uma cidade aqui. E pelo que eu tô observando, diferentemente da minha série, aqui ele tá fazendo os bairros da cidade dele totalmente isolados um do outro, né? A cidade dele aqui tá com... A cidade, inclusive, é a Islandershire. É, e ele tá com muita grana. E tem 130 mil habitantes. Inclusive, ele tem bem mais habitantes do que na minha série. Talvez seja porque ele não tá usando o real time lá e o real population, né? Que a gente usa lá na nossa série, que muda um pouco isso aí, demografia. Mas vamos lá, então. Vamos dar uma olhada nisso aqui, né? Basicamente, a cidade dele, então, tá separada aqui no arquipélago sem muita integração, pelo que eu tô observando. E, na verdade, ele... Deixa eu ver a via expressa dele, primeiramente, cara. Tá, a via expressa dele dá pra observar que ele passa por aqui, ele já integra essa cidade e ele também... Aqui, inclusive, é o centro da minha cidade, né? Ele já não, ele fez aqui uma rodovia cabulosa. Aí, ó. Cara, eu falo pra vocês, mano, não adianta ter bombeiro nessa merda. Olha lá, o bombeiro tá lá. Aí eu te pergunto, o bombeiro vai realmente conseguir apagar esse fogo aqui? Nunca na sua vida, cara. Mano, é... Ter bombeiro ou não ter bombeiro, as coisas vão pegar fogo do mesmo jeito. A única coisa que ele vai fazer é talvez não deixar o fogo espalhar pra dentro da cidade. Mas o florestal, meu amigão, já era. Ó, aqui ele já tem um outro... Uma outra ponta da via expressa dele, que, enfim, conecta com essa região industrial que ele tem aqui. E depois ele tem um túnel. Galera, ó, eu já não gosto muito, pelo menos na parte estética, tá? A gente tá avaliando aqui a parte funcional, mas na parte estética, a gente tem um problema aqui com túneis. Porque a grande verdade é que quando você faz um túnel, tá?
E eu sei disso porque eu uso túnel pra caralho. Quando você quer resolver uma coisa da forma mais preguiçosa possível, tá? E, mano, você esconde qualquer bagunça, né? Engarrafamento não existe se você estiver debaixo da terra, entendeu? Você não tá enxergando. Ó, as ilhas dele, cara, se a gente for dar uma observada aqui, estão todas conectadas. Isso quando tem conexão, né? Porque eu já vi umas ali que não tem. Essa aqui tá conectada por uma avenida, né, cara? E bem, se a gente for observar aqui, esse lugar aqui tem quantas pessoas? Nossa, aqui não tem nenhuma pessoa morando. É só trabalhador. Aqui é só comércio. Ah, é zona turística. Tudo faz sentido agora, mano. Aqui é uma zona turística, mano. Ele fez até uma orlinha braba aqui, ó. Ele não usou praia, né? Até porque também o jogo base não tem praia. Não sei se vocês sabem disso, é mod. Olha isso aqui, mano. Tem a única via de acesso pra essa ilha. É uma ruazinha, tá ligado? Apesar de que... Oh, eu não vou julgar isso aqui não, velho, porque isso aqui eu já fiz muito, tá ligado? Eu já coloquei vários... Mano, aí, ó, galera, ó. Aqui é só você fazer um bungee jump sem corda que você entra no navio, tá ligado? Simples. É só você fazer um bungee jump sem corda, você se joga, tá ligado? Você cai lá dentro do navio e já era, mano. Pra subir, você faz um rapel. De boa, mano. Nada... Caralho, é isso mesmo, mano. É exatamente isso que tá rolando, velho. Só faltava umas cordas aqui, tá ligado? Meu amigo... Ah, beleza. Vamos dar uma olhada no resto aqui. Parquezão brabo aqui, tudo bem. Não tem muito o que fazer. Tem um hotelzão isoladaço aqui. Inclusive, essa ilha aqui é uma ilha que é da minha série também, né? Que eu tô trabalhando nela agora, inclusive, na minha série do YouTube, né? E aí, a gente tem um túnel. Nossa senhora, o que, que é isso aqui? Oh, mas isso aqui, esse bug aqui é comum. Isso aqui já aconteceu várias vezes comigo também. É normal. Tá, esse túnel aqui sai aonde, mano? Cara, onde esse túnel tá indo, mano? Ah, aqui tem um túnelzão. Então, ele dá essa volta aqui. É a famosa avenida que leva de lugar algum pra nenhum lugar. É exatamente, é uma obra pública e superfaturada, milhões gastos pra nada. Porque não tem movimento, mas tudo bem. Mano, isso aqui é muito errado, tá? Vou falar por quê, saca só. 32 mil pessoas, 33, moram aqui nesse bairro. E boa parte dos empregos tá nessas outras ilhas aqui, mano. O cara que quer trabalhar, velho, que tá indo trabalhar... Ele vai ter que dar, pelo menos se ele for de carro e não pegar transporte público. Eu tô vendo aqui que ele tem um sistema de balsa, né? Que inclusive, meu amigo, tá parecendo um formigueiro, né? Deve estar tudo super lotado, a gente vai avaliar isso depois. Mas ele tem que dar uma volta, cara. Lá na PQP. Tem que entrar na rodovia, pegar a rodovia, ficar 2 horas na rodovia pra depois entrar aqui, vir aqui, entrar aqui. Não, aliás, ele tem que entrar aqui nesse túnel, vir aqui, passar isso aqui. Vim nesse rolezão todo aqui pra chegar aqui. Que inclusive é do lado. Saca só. É do lado. Ele poderia ter feito uma pontezinha aqui. Mas vamos lá, agora vai pro mais importante, tá? Porque a gente avaliou todas as ilhas, né? A gente viu mais ou menos como é que tá funcionando o sistema de rodovia dele e tudo mais. Lembrando, tá? A gente vai avaliar aqui nesse esquema o fluxo e a malha rodoviária. Porque também não adianta você ter um fluxo bom, mas, né? Tipo, o cara tem que demorar 50 horas pra dar uma volta e chegar no trampo, tá? No fluxo, ele tem 74%. Ok, isso é uma coisa boa, tá? Não é perfeito, mas, mano, suave. Ele tem alguns pontos aqui de engarrafamento, ó. Aqui no sistema de balsa, olha pra você ver. Sabia que ia ser no sistema de balsa. Principalmente por causa de busão, saca só? Busão, muito busão, velho. Nossa, umas ruazonas aqui vindo pra cá, cabuloso. Mas acho que esse é o único ponto que ele tem engarrafamento, não é? É o único. Não, mentira. É, aqui tá bugado. Aqui tá falando que tem engarrafamento, mas não tem, ó. Não tem carro nenhum aqui. Isso aí de vez em quando acontece mesmo, é padrão. Aqui tem bastante carro, mas não necessariamente tá engarrafado, isso aqui é meio comum. Dava pra evitar se ele botasse um transporte público integrado aqui, mas tudo bem. Tudo bem que, tipo assim, ele fez algumas ilhas isoladas e isso não é necessariamente o problema. O problema aqui tá em, basicamente, você não ter muita via de acesso eficiente mesmo, tá? Se você for dar uma olhada, por exemplo, aqui, né? É, cara, isso aqui tá errado, tá? Tá muito errado, né? Você tem que continuar aqui a via expressa, porque senão o cara vai chegar aqui e vai ter que entrar em bairro, mó zoeira, mano. Mas eu vou dar eu vou dar 4, tá? Eu vou dar 4 aqui. A maioria da galera tá andando de busão. 4 mil pessoas, velho. Busão pra caralho, né? Um bocadinho tá usando metrô. Tem que ver onde tem linha de metrô aqui. Eu ainda não entendi muito bem. E 418 tá usando trem de passageiro. Ele tá usando trem de passageiro também. Além de ter uma galerinha que tá usando barco. Apesar de estar 273, eu tenho certeza que tem muito mais gente usando barco. Muito mais gente. E monotrilho é o principal aqui dos transportes de massa, né? Tirando o busão ali, 1.500 pessoas. Pouquinho de metrô. Mano, táxi quase nada.
E ele tem um bondinho, mas bondinho não é bem um transporte público, né? É quase um transporte de turismo ou coisa assim. Ó, a principal rede dele aqui de busão não tá super lotada e tá andando de boa. Nada demais, tá suave, com bastante articulado. E além disso também, ele tá usando essa rodoviariazinha aqui, que é muito foda, velho. Eu já usei bastante ela então, inclusive, mano. Integração do transporte público. Cara, tá bom, tá? Tá bem bom, mano, vou falar a verdade. O cara fez certinho, ó, tem os transportes públicos do lado aqui dos aeroportos dele. Ele fez vários hubs de transporte público, entre metrô, busão parando na frente. Ele fez do jeito que muitas das vezes falo nos vídeos pra fazer, tá ligado? Eu vou dar um 7, tá funcional. Os detalhes que tem pra corrigir no transporte público dele não são graves, tá? Dá pra fazer fácil, dá pra fazer bem fácil. Agora vamos avaliar as conexões externas, né? Facilidade pra entrar e sair da cidade. Essa aqui vai ser a mais... Eu acho que é um dos tópicos mais suaves que vai ter, pra ser sincero. Porque não tem muito o que fazer, né? Deixar funcionar isso aí de boa. Mas, cara, eu acho que eu vou dar um 8, tá? Se a maior rodoviária dele fosse boa, eu, querendo ou não, uma coisa infringe na outra, né? É meio difícil você conseguir avaliar isso. 8 tá suave. Agora vem o nosso quarto tópico, né? Qualidade de vida. Saúde, segurança, bombeiro, educação e emprego. Cara, vamos lá então. Isso aqui é o mais fácil de olhar, velho. Isso aqui eu não preciso nem de olhar muitos detalhes aqui pra saber como é que tá, né? Basicamente a gente pode entrar até por aqui mesmo. A gente pode olhar por aqui, ó. Vamos dar uma olhada aqui então. Cadê? Saúde. Vamos lá. Vamos começar pela saúde, ó. Dá pra observar que a capacidade de cura tá de boa. A média de saúde tá 75%. Vou melhorar, mas 75% é uma porcentagem boa. Serviço funerário tá suave também. Cuidado infantil tem uma cobertura boa até, né? 82%. Geriatria tá mais ou menos. A expectativa de vida tá meio, né? Olha, por aqui a gente já consegue observar que o ensino fundamental dele tá... Tá bom. Não tá perfeito, mas tá bom, né? Tem 22% da população aqui que não tem graduação. Isso aqui, no caso do ensino, galera, eu não vou nem olhar a cobertura, tá? Porque o importante do ensino é ver se quantas pessoas não têm nenhum nível de educação e quantas pessoas estão graduadas e tal, né? O nível de graduação da cidade. Mas eu imagino que é mais por causa da favelinha que ele fez aqui. É meio proposital também, né? A gente tem que levar isso em consideração. Universidade, 9.450. Ah, a universidade tem problema. A universidade tem um problema do caralho, mano. Tá faltando vaga mesmo. Apesar de que 43% da população é altamente instruída, né? É, ok. A educação dele tá... Mais ou menos. A educação dele tá mais ou menos. O ranking do PISA tá como, é? Tipo assim, algumas regiões da cidade dá pra ver que, mano, tipo, quase metade da cidade tem ensino superior, né? Isso é uma coisa do caralho. Só que o ensino fundamental dele tá com problema e a universidade também. O resto tá suave, né? Que é o ensino médio, no caso. Cara, pleno emprego, mano. Desemprego do cara tá em 0,2%. Então, cara, eu vou dar uma nota 7, tá? Vou dar uma nota 7 pra ele. Dá pra melhorar? Alguns pontos, não é difícil melhorar isso aqui. Mano, serviço público é muito de boa de melhorar. É só ter dinheiro no bolso, e dinheiro no bolso ele tem, tá? Então, dá pra fazer de boa, né? Agora, estética. Vamos lá, mano, estética a gente já viu. A cidade de cabo a rabo, a gente já viu tudo aqui. Inclusive, mano, ele tem até um parquezão loucão aqui, ó, pra você ver. É, aprendeu comigo fazer estacionamento, hein? Mas enfim, é, cara, na questão estética, vamos lá. Dá pra observar que ele realmente pegou alguns cantos da cidade e trabalhou bem, bem mais, tá ligado? Ele teve carinho em alguns pontos, e em alguns pontos ele simplesmente ligou o foda-se. Por exemplo, essa ponte aqui, certeza que ele ligou o foda-se. Ele poderia ter feito um negocinho bem trabalhado, tipo assim, uma vendinazinha passando aqui, pegando essa montanhazinha aqui, assim, pá, passando aqui no cantinho. Dá pra fazer, tá? Aqui ele simplesmente ligou o foda-se. Ele ligou o foda-se e falou, foda-se, vou passar uma avenida aqui porque tá tendo problema e é isso aí, tá ligado? Mas em outros cantos ele... trabalhou direitinho, tá ligado? Ele fez umas paradinhas legais. O zoneamento dele aqui tá bacana, por exemplo. Esse loteamentozinho estilo Barcelona aqui. Eu gosto desse tipo de loteamento que não é em grid. É bem muito parecido com o que eu faço, inclusive. Então, tipo assim, na questão estética, se um cara pegar pra fazer uma cidade estética, demora pra caralho, tá ligado? E se ele fosse usar o mesmo carinho que ele teve pra fazer as praçazinhas dele aqui e esse campus dele na cidade inteira, eu imagino que daria pra dar uns 7, tá? Um tranquilo. Mas não é o caso, né? Algumas regiões aqui, ele tacou o foda-se mesmo e só quis resolver o problema. Principalmente essa ponte. Mano, essa ponte é totalmente anticlimática. Meu amigo, que doideira isso aqui. Mas enfim, eu vou dar então, tá? Um 5. Se ele pegar essa cidade dele e der uma polida, dá pra deixar bem top, tá ligado? Dá pra deixar um negocinho legal. Uma cidade mediana pra cima, cara, tá? Uma cidade mediana pra cima. Parabéns, irmã. Tamo junto. Ó, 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 ó. Já gostei do que eu vi aqui.
E galerinha, vamos lá então, né? De dia, obviamente. Nossa, ele tá usando um clima de... Um mod de tema bem mais obscuro, né? Enquanto na minha série eu tô usando um bagulho bem mais claro com cor forte, aqui eu já tô usando um bem mais realista, vamos dizer assim, né? Mas, enfim, senhores, estamos aqui na cidade de Garraio, meu irmão, Garraio. Do senhor, como é que é? DS alguma coisa, mano. O nick dele é muito louco, né? Mas, enfim, a cidade dele aqui tem 92 mil habitantes e ele tá usando aqui... um mod, não um mod, né, isso aqui é do jogo mesmo, né, ele tá jogando em sandbox, que é sem dinheiro, né, ele tá jogando sem os negócios de dinheiro, e inclusive ele botou imposto em 1%. Olha, talvez eu dou um desconto por causa disso, porque é meio que um roubo, né, vamos ser sinceros, né. Mas vamos lá, ó, o cara tá jogando no mesmo mapa que eu também, tá, inclusive eu tô vendo aqui um bagulho muito louco que ele fez, cara, eu tô louco pra ver aquilo ali, velho. Mas enfim... ele construiu a cidade muito parecida comigo. Inclusive, na verdade, mano, ele tem até uma rotatória aqui na entrada da cidade aqui, meio que no centrão dele, que também tá no mesmo lugar que o meu centro, até porque é aqui que começa, né, você começa a cidade. E aqui em cima ele tem, ó, pra você ver, mano, ele tem um bagulho aqui muito louco. Ele tem um... Olha só o que ele fez, mano. Ele fez uma ferrovia, meio que, né, um pouco... pra baixo aqui, com as paradas por cima. Legal, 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 mano. Como sempre, a gente vai utilizar aqui, né, da nossa paradinha. Essa aqui foi a nossa primeira cidade, a cidade agora é Garraio. Provavelmente esse não era o nome original da cidade, mas ele colocou. E a primeira coisa que a gente vai avaliar aqui é o tráfego em malha rodoviária, tá? Vamos lá então, malha rodoviária dele, cara. Dá pra observar que isso aqui é o padrão, né, do jogo. Essa rodovia aqui, ela já tem nesse mapa mesmo, né. Eu tô ligado porque eu jogo nele, né. Mas ele, no caso aqui, as conexões... Mano, inclusive, meu amigo, olha essa interseção, que doideira. Ela é quadrada, né? Você olha assim, parece que ela é quadrada, mas ela é totalmente funcional, mano. Não tem problema nenhum. Talvez eu mudasse um pouco aqui as paradas, tá? Como, por exemplo, eu colocaria aqui, talvez, um bagulho de mão dupla aqui, ó. Pra uma vir pra cá, outra vir pra cá, mas o trânsito tá fluindo bem, então ok, mano, sem problema, tá bonitinho também, diga de passagem, pô, tá bonito. Monte Cooper, que chama o bagulho aqui, né? Caralho! Ele tem um... Ah, ele tem um parque aqui, mano. Ah, olha só, ele tem umas entradinhas aqui. Ah, olha pra você ver, ele tem umas entradas aqui, ó. Isso aqui é tudo um parque, cara. Ele construiu um parque, né, dentro da interseção aqui e tal. Pô, bacana, velho. Olha pra você ver, esse parque ele vai daqui na ponta até lá na frente, mano. Ele já traiu quantos visitantes mesmo? Deixa eu ver aqui. 332 mil. Você tá maluco, velho. Mas vamos lá então, tá? Tirando essas rodovias padrões aí que já tem e tudo mais, né, vamos olhar as saídas e entradas da rodovia. Mano, dá pra observar que aqui tá suave. Mano, olha essa rota. Nossa, que é isso, meu queridão? Oh, eu não faço uma rotatória tão bonitinha quanto essa, mano. Eu não faço. Geralmente eu não faço. Eu penso mais na praticidade. Mano, isso aqui ficou legal pra caralho, velho. Olha isso aqui, mano. Caralho. Olha, eu nem tô avaliando a estética e já tô apreciando. Olha essa rodoviária, mano. Que doideira. Olha só, meu queridão. Você tá de brincadeira comigo? Mano, olha só, velho. Ó, ficou bonitinha mesmo. E ele usou aqui as faixas de busão, né? Pra ficar de frentona e só passar busão. Faixa exclusiva de busão. Mano, mas essa rotatória aqui ficou o canal, hein? Ele usou essas divisórias aqui, ó. Essas bifurcações aqui, mano. Que eu acho massa pra caramba. Do lado de cá a gente tem uma avenida. Mano, olha esse loteamentozinho, que legal, mano. Bem suburbão, né? Pô, bonitão. Aqui ele já fez uma cidade, uma parte de grid. Ele misturou, né, mano? Ele fez umas partes de grid. Ele fez umas partes suaves. E essa avenida aqui, ela acaba sendo uma avenida central do centrão aqui mesmo. E ela conecta aqui com a outra parte da Via Expressa. Mas vamos lá, vamos seguir a rodovia aqui pra gente saber onde tá as interseções dele. Olha só, mano, ele tem uma entrada e saída aqui também. Pô, essa interseçãozinha aqui bonitinha. Olha, ele fez a matemática das faixas aqui também, ó. Dá pra ver, duas continuam, uma sai, uma entra. Bonitão. Cheitado pra caramba, velho. Essa aqui conecta nessa cidade, né, nesse bairro. E essa aqui conecta nesse aqui, né. As entradas e saídas das rodovias dele estão tudo de boa, o tráfego tá fluindo de boaça, velho. Então, bem, nessa parte aqui tá de boa, né? Vamos dar uma olhada aqui, ó, ele fez um polo de carga aqui muito louca. Ó, ele fez um polinho de carga bem legal mesmo, mano. Ele concretou tudo aqui, que nem eu geralmente faço também, diga-se de passagem. Tem uma avenida zona que atravessa aqui. Opa, calma aí, tem uma... Ah,
olha só. Ah, ele fez meio que uma via express. Olha, ele usou o muro de arrimo também. Ah, aprendeu, hein? Usou o murão de arrimo também, né, meu querido? É, tô ligado, isso aqui é bom demais de usar, velho. Mas pra chegar nessa cidade aqui, nessa parte da cidade, o cara é obrigado a vir por aqui, é isso mesmo? Calma aí, tem conexão por rodovia com essa região aí, mano? Tem sim aqui, ó. O cara tem que vir por aqui, na verdade, ó. Ele tem que vir por aqui, aí aqui ele sobe e vai pra lá, né? Entendi, agora faz sentido. O único acesso é esse túnelzão aqui. E aqui a gente tem uma cidadezinha pequenininha, com uns vilarejos no interior, né? Eu não olhei o fluxo, mas eu tenho certeza que vai ser acima de 80. É, ó, 90%, cara. Meu amigo. 90... Mano, eu sei lá qual foi a última vez que eu vi 90% de fluxo de tráfego, mano. Sei lá, velho. Tá boa pra caralho, velho. Fluxo de tráfego tá suave. É, a rodovia do cara, todas as saídas e entradas da rodovia tem ali uma rotatóriazinha e tal, suave. Olha, eu vou colocar um 9,5. Eu vou colocar 9,5 só por um motivo. Só por um motivo que eu não vou dar 10, tá? Só por um... Lembrando que isso aqui eu não tô avaliando estética. Eu tô avaliando a funcionalidade da rodovia, tá? Eu não vou dar 5, cara. Eu não vou... aliás, eu não vou dar 10. Porque a distância... Entre a galera que mora, por exemplo, nessa ilha ou em algumas partes aqui, por exemplo, essa ilha aqui, essas regiões aqui, ó, pra rodovia é muito grande, tá ligado? E apesar das vias arteriais dele tá muito suave, e tá mesmo, não tem nenhum trânsito nem nada do tipo, o cara consegue chegar sem pegar trânsito lá, a velocidade que ele anda nessas vias é baixa, tá? É bem baixa, é baixa mesmo, tá? Então é tipo 60, 80 no máximo, 50 em alguns pontos, aí você vê. Então, tipo assim... Ainda assim, o tempo que o cara demoraria pra vir daqui pra rodovia, por exemplo, é grande, é muito grande, cara, é muito grande, tá? Saca só, ele tem linhas principais que transportam a galera entre ilhas e ele tem as linhas de bairro, né? Cara, na parte de questão de integração, né, pra cidade, pro exterior, de entrar e sair da cidade, cara, sei lá, velho, não tem nem muito o que falar, porque a rodovia, o sistema rodoviário dele tá tão bom e a cidade tá tão bem distribuída que só isso por si só já resolve o problema. Mas ele não tem aeroporto, tá? Acho que a cidade dele já teria condições já de ter um aeroportozinho pequenininho, pelo menos, tá? Inclusive, ele fez um parquezão bem parecido com o meu aqui, ó, pra você ver. Já teria condição. Ele teria condição de ter um aeroportozinho, talvez. Vamos lá, então, galera. Vamos dar a nota. Tá? Vamos dar a nota. Ó, tirando em consideração... Tirando a parada aí desse hackzinho aí, né? 75 mil pessoas liberam o aeroporto. É, pois é. Ele já tem condição já de fazer o aeroporto se ele quisesse. Tá muito bem planejado. Ele tá fazendo mais por busão. Eu já fiz cidade focada em busão, né? Em transporte de busão. E tá muito bem organizado. Mas enfim, eu vou dar um 8, tá? Eu vou dar um 8. E eu vou dar um 7, tá? Eu vou dar um 7 nesse caso aqui, ok? Lembrando, eu não tô olhando estética. A outra ganhou 8, tá? Esse cara usou tudo que tinha de transporte externo, tá? Ele fez um monte de porto, ele fez todos os aeroportos, ele fez muito mais coisa. A cidade dele só não vai levar menos do que 7, porque o sistema rodoviário dele é muito bom. Enquanto essa aqui, se tivesse um sistema rodoviário bom, você levaria um 9. Então, tipo assim, o sistema rodoviário dele segura a cidade de boa, entendeu? De boaça. Então vai levar um 7. Agora, qualidade de vida, vamos lá, mano. Saúde. Ó, expectativa de vida, 78 anos, 77. Cuidado infantil, 90. Muito bom, serviço funerário, sem problema nenhum. Saúde, a gente olha mais a cobertura, né? Vaga tá de boa, tem quase ninguém doente, média de saúde 80%. Cara, cobertura excelente. Também o cara tá usando um mod aqui de dinheiro, mas isso aí no final que eu vou considerar. E a taxa de crime 4%, perfeito, né? Tem vaga pra caralho. Mano, desemprego, pelo emprego. Tem problema nenhum, velho. Nenhum mesmo. Eu dou um 9 ou dou um 10? Eu vou dar um 10. Levando em consideração que eu não tô considerando nada aqui do mod de dinheiro dele, tá? Vamos lá, isso aqui eu vou avaliar no final. É difícil você deixar um negócio mais perfeito do que isso aqui, velho. Agora, na estética, vamos ser sinceros, né, galera? Puta que pariu, mano, a cidade tá bonitinha pra caralho, mano. Tem alguns pontos que dá pra melhorar, óbvio, né? Sempre tem, mano. Estética de cidade, porra. Você bate o olho, você imagina milhões de coisas pra fazer aqui. A ponte dá pra mudar um pouquinho, deixar umas pontes mais bonitinhas. Dá pra, por exemplo, fazer umas rotatórias mais bem trabalhadas. Apesar de que essas rotatórias aqui ele usou template lá, vocês viram, né?
Apesar de que nesse caso aqui, eu acho que ele fez manualmente mesmo. E usou o Node Controller e o bagulho de faixa lá pra fazer elas, né? Pra fazer as faixas e tal. E alguns pontos da minha cidade do YouTube é melhor do que aqui. E alguns pontos pior. Mas, enfim. Eu vou botar pra ele 8 estética. Tá? 8 estética. Tá bom, velho. Bonito. Parabéns. Tem que contar um prejuízo. Ah, é! Verdade. 8,5, né? 8,5. Menos um porque ele usou cheat, mano. Mas vamos lá então, galerinha. Próxima. 67.595 de população. E aqui, diferentemente da outra que a gente viu, dá pra observar que ele cobra imposto alto, tá? Aqui não tá de brincadeira, não. Ele cobra um imposto alto, até 11%. E financia a parada toda. Ele não tá de brincadeira, não. Ele economiza onde dá. Ou seja, ele tá usando dinheiro finito. Mas aqui ele não tá zoando. Ele não tá exploitando. Entendeu? Então, aqui já... Mano, não foda-se se é dinheiro infinito ou não. Pelo menos a cidade é sustentável, ok? Então, vamos lá, né? Vamos ver qual é que é dessa parada. Aqui estamos... Olha só, meu querido. Nossa senhora. Cara, esse mapa é muito louco. Eu pensei que ele era deserto, né, mano? Olhando lá na Steam, parecia que ele era deserto mesmo. Nossa, que mapa bonito, velho. Cara, que mapa bonito, mano. Primeira coisa que iremos avaliar, tráfego em malha rodoviária. Vale a pena dizer, galera, que o Cardona, ele fez essa cidade... pensando em representar, né, fazendo, baseado em características da Alemanha, né. Então, dá pra observar que é uma cidade muito espaçada, com muita estrada rural, tá. Muita estrada rural, tem bastante rotatória, que tesão, olha pra você ver que bastante rotatória. Então é bem provável que na parte de trânsito, pelo fato da cidade ter só 70 mil habitantes, no... olha o tanto que a população tá aumentando, caralho. Mas enfim, o fato dela ter até pouca... Nossa, mas calma aí que tá tendo problema aqui, meu queridão. Que é isso? Que isso? A cidade está faltando... Tá um caos. Meu Deus, está faltando energia. Provavelmente isso aqui... Mano, não. Isso aqui deve ser algum conflito de mod. Alguma coisa do tipo, Cardona. 2000 anos depois. Galera, vamos lá então ver a cidade do Cardona, tá? A primeira coisa que a gente vai avaliar aqui é tráfego em malha rodoviária. Como eu tava dizendo, a população dele é muito pequena pro tamanho da cidade. Então é bem óbvio que, mano, dá pra observar de cara que a malha rodoviária dele é muito absurda pro tamanho da cidade, né? Pra densidade de tráfego. Ó, aqui tem uma interseção que, bem, tem como ir pra lá, mas não foi. E essa interseção é bem louca, mano. Bonitona, diga-se de passagem. Rotatória zona brava aqui, uma região agrícola, beleza. Vou continuar nela, mais um acesso, mais uma rotatória na saída. Rotatória e saída de rodovia, cara, é o padrão. Olha só, mano, que massa. Isso aqui é tipo um cais mesmo, que nem eu tenho lá. Só que específico pra rodovia. Pra, tipo, fazer a rima assim pra rodovia, né. Caralho, doideira, mano, muito massa, velho. Muito massa. Isso aqui é útil. Brabo. Deve ter vários assim. Eu geralmente não uso muito não, vou falar a verdade. Tem mais agrícola, região agrícola. Isso aqui é uma região densa, hein, mano. Ó, a gente tem uma saída aqui, mas não tem uma entrada, né? Ah, aqui tá a saída. Aqui tá a entrada. Aqui, ó. Faz parte desse arrimo louco aqui. Beleza. Mas enfim, vamos continuar aqui. Nossa, tem um trânsitozinho cabuloso aqui, hein. Ó, tem um trânsitozinho cabuloso aqui, hein. Pô, mas essa interseçãozinha aqui tá bem feita, velho. Botou até os guard-rail ali, pá. Pô, bonitinho. Mas isso aqui vai dar merda, hein. Isso aqui vai dar merda, hein. Vai. Ih, esse engarrafamento vai chegar aqui, vai travar. Ih, vai. Vamos ver depois. Mas vamos continuar. Ó, aqui também. Nu, velho, tá muito movimentada essa rodovia. Que é isso, mano? Essa cidade aqui só tem 67 mil habitantes, cara. Qual é, mano? Tá, vamos continuar aqui. Olha isso, cara. Aqui tem um túnelzão brabo, né? Esse túnelzão, ele atravessa até aqui, ó. Bum. No que tanto de carro, mano. Ah, eu sei por quê. É por causa da população. É isso mesmo, galera. É a população que aumentou de uma vez, mano. É isso mesmo, velho. É o salto populacional. É a galera chegando na cidade de uma vez só, mano. Digamos que você aumentar sua população em 20 mil em um dia não deve ser uma coisa saudável pro seu trânsito. Ainda tá aguentando, pra falar a verdade, tá? Ainda tá aguentando, pra falar a verdade, é pra você ver. Tá mesmo. Então tá bom, mano. A gente desconsidera isso um pouco, né?
cidade antiga, a gente tem que levar isso em consideração, né? Mas, cara, a malha rodoviária dele é absurdo. De fato, ainda assim, pro tamanho da cidade de 90 mil habitantes, só por causa desse bugzão aí que o negócio tá fudido. Mas ainda assim, tá muito, muito foda. Tipo, dá pra ver que os espaçamentos são muito grandes. Mano, bastante... bastante acesso. Tipo, assim, você tem vários caminhos pra chegar de um ponto a outro, né? Isso cria um trânsito muito orgânico. É o que eu sempre falo. E isso é realmente comum, né? Na vida real, isso é... padrão. Mas a rodoviária não tem o que falar, mano. Ela tá muito bem distribuída. Você literalmente consegue sair de qualquer ponto da cidade e você tem várias, N, milhões de opções pra chegar em qualquer outro ponto que você queira, velho. Literalmente, você consegue sair daqui e pra você chegar aqui, você pode passar por aqui, você pode passar por dentro aqui, você pode passar por aqui, você pode dar a volta aqui, enfim, né? Não tem o que falar, velho. A cidade tá muito... a malha rodoviária dela tá muito bem planejada, cara. Agora, por causa do salto de população, agora tá começando a dar uma estabilizada na população, mas por causa do salto de população, cara, as vias vão ficar super lotadas. Pode ser que seja momentâneo, pode ser que não seja, tá? Pode, porque, querendo ou não, ele planejou a cidade pra população que ele tinha, né? Que era 60 e poucos mil habitantes, mano. Então, realmente é meio difícil de eu pesar isso em cima dele, né? Eu vou colocar 10, mas com ressalvas, tá? O planejamento ainda é muito bom, de fato. Só que não tá aguentando, tá regando por causa da população. Como eu não tenho como ver como seria em 60%, com 60 mil habitantes lá e tudo mais, aí fica difícil avaliar se funcionaria bem naquela época, né? Quando ela tava com 60 mil, agora subiu 30 mil, sei lá. Vamos, transporte público e integração. Só tem dois modais em uso na cidade inteira, que é turista... turista, o que eu tô falando, velho? Eu tô recomendando que é com zono já, mano. Deixa eu dar um gole no meu café aqui, calma aí. Ah, acabou meu café, meu Deus. Aí, fi, é busão e trem. O principal sendo trem, inclusive. A malha ferroviária da cidade é grandona, diga-se passagem, né? Mas, enfim, vamos dar uma olhada aqui o filtro de passageiro. Vamos ver os mais lotadão aqui pra ver como é que tá. Ó, perfeito. Perfeito, carai, fi. Lotadaço. Eita, pô. 4 busão de 90. Da main, inclusive. Nuhuuu. Tá absurdamente lotado, mano. Absurdamente lotado. Mas aí, ó, ele fez uma rodoviariazinha também, manual, ó, pra você ver. Curto pra caralho, mano, essas rodoviariazinhas assim, mano. Eu acho muito massa, velho. Muito massa mesmo. E dando uma olhada no sistema de transporte público dele aqui, dá pra ver que ele fez umas linhas cabulosas. Essa linha roxa dele, por exemplo, mano. Não sei se é essa linha aqui. É ela mesmo. Tem 18,5 quilômetros. Ela é gigante. Ela vai lá na frente... E, ah, ela tem um problema, tá? É, ela não tá perfeita, não, ela tem um problema. Ela é uma linha circular, saca só? Ela sai de um ponto, vai, dá a volta e volta, e isso é um problema, porque apesar de ser uma linha circular, não seria um problema se ela tivesse uma linha indo e voltando, mas ela não tem. Ou seja, o cara que mora aqui e quer vir pra cá, ele é obrigado a viajar a rota toda pra vir pra cá, entendeu? Então, é... Não, é uma linha circular que não tem uma linha de ida e volta. Aqui eu vou dar um 6, tá? Um 6. Lembrando, eu não tô levando em consideração... Não tô levando em consideração beleza, tá? Nenhuma. Não tem beleza aqui. Beleza é outra, estética é o último ponto ali, tá? Então, enfim, é funcionalidade. Conexões externas. Vamos lá, mano. Conexão externa dele. Se você for levar em consideração que a malha rodoviária dele é maravilhosa... Em qualquer lugar você consegue entrar na rodovia e sair rapidão da cidade. Isso aí, então, já ajuda pra caralho. O cara não precisa nem de ter, se ele quiser aqui, nenhum outro tipo de modal pra sair da cidade. Só a rodovia e capa que já tem dia. Além de cada uma das estações de trem, que tem várias, a infraestrutura de ferroviária dele é excelente, tem a rodovia que também é excelente. Ele não tem nenhum outro modal além disso e nem precisa, pra ser sincero, tá? Perfeito, eu vou dar 10, velho. Difícil, difícil ser melhor do que isso aqui. Principalmente uma cidade que tinha 60 e poucos mil habitantes lá, né? Ou 70 e poucos. Difícil mesmo. Tá muito bom, muito bom. Agora vamos lá, qualidade de vida. Saúde, suave, 67%. Tá meio baixinho, né? E vamos dar uma olhada na cobertura. É, a cobertura tá boa até, mano, pra falar a verdade. Tem alguns pontos aqui que não tem. Isso aqui deve ser industrial, não é? É industrial, então não precisa. Taxa de crime, 6%. Apesar de tudo, a capacidade da prisão dele tá quase lotada, hein, mano. Precisaria dar uma prisão. Cobertura tá boa. Tá bem boa, mano. Bem boa mesmo. Proteção contra incêndio, 28%. Bem, a cobertura tá... Não, tirando alguns pontinhos aqui, tá muito boa. Ih,
Difícil, galera, difícil. Ó, vamos lá. Vale a pena dizer que a população estourou. Então, ó, é óbvio que vai ter muita gente querendo entrar na escola ao mesmo tempo. Porque um monte de gente vem pra cá sem educação, pá. E aí, tipo, vai estourar mesmo todo o sistema de educação da cidade, né? Mas eu vou falar a verdade, tá muito grande a disparidade aqui, mano. Tá muito grande, tá demais, tá ligado? 10 mil pra 1.500, eu tenho certeza que mesmo no natural ainda tava faltando vaga na escola. É, mas não é tão difícil de arrumar, a qualidade de vida é uma das coisas mais simples de arrumar, né? Só você ter dinheiro, ele tem, o orçamento dele é bom. Universidade não tem universidade, simplesmente não tem. Quem tá totalmente destruído é porque veio de fora, né? Não tem universidade. Talvez seja porque ele queria mesmo assim, né? Uma empregabilidade. Nossa senhora. É, e aqui ó, dá pra observar, galera, que a falta de emprego e o desemprego massivo lá vem de antes. Ele vem de bem antes de eu olhar, tá? Bem antes. Quando teve o primeiro salto aqui de população, boom. O trem foi lá embaixo, mano. O desemprego chegou a 58%, mano. A grande depressão aqui o bagulho. Vou botar 5. Tem que ser justo, né? Agora, estética. Vamos lá, mano. Parte estética, né? Cara, a cidade tá bonita, mano. Inegável, né, velho? Vamos ser sinceros. O mapa ajuda muito, tá? Vamos levar isso em consideração também, mano. O jeito que ele construiu as rodovias aqui, eu não sei se a rodovia é do mapa em si, mas não só essa, mas as laterais também, né? Ele falou que ele fez a cidade inspirada numa cidade alemã, né? E dá pra observar que realmente tem bem um estilo europeu de ser, né? Dá pra ver claramente isso. Subúrbios, bairro bem espaçadão, bastante rua rural, né? E tudo mais. Tem uma funk autódromo, né, mano? Com bastante estacionamento. É, dá pra ver que ele teve cuidado aqui nas subidas de rodovia, do jeito que ele fez. É, cara, tem muito detalhe feito aqui, obviamente. As rotatórias eu acho que daria pra enriquecer elas mais, é óbvio, tá? É, daria pra deixar elas um pouquinho mais bonitinhas, né? Trabalhando, fazendo uns parquezinhos no meio delas, talvez, um negócio assim, deixar elas menos seca. Ele também usou a usina nuclear, eu acho bem foda. Inclusive, ele fez até um canalzinho aqui, né? De água e tudo mais. Cara, tá bonita. Tá bem planejada também, tá? Tá legal. Tá bem legal, mano. Ele construiu muita via de acesso pra muito. Aí aqui, ó. Detalhe, mano. Detalhe aqui, ó. Tá vendo? Detalhezinho, ó. De rua subindo de pouco a pouco, né? Fazendo as curvazinhas certinhas. Essa ponte aqui eu imagino que seja do mapa. Mas dá pra melhorar com certeza, galera. Não, não é 10 nem fudendo, mano. Não, 10 é aquele negócio que você vira assim e não acha defeito nenhum, velho. Tá ligado? Não é 10, vocês estão falando 10. Não, 10 não, 10 não. Tem 10 melhor. 10 eu daria pra uma cidade, sei lá, do Rominek. Eu vou colocar... Essa aqui foi 8, né, mano? Mas ela era bem bonitinha também. Os estilos de cidade são diferentes. Vou colocar 8,5. Rominek nem é tudo isso, não, não é, não. Mas tem outros mais fodas, é verdade. Tem uns gringos, né, eu tô falando de BR, no caso, que eu conheço mais. 39,5, divide por 5. 7,9, porém, tá. Ó, só isso aqui já faz ele ser a maior nota dos três, tá. Você tá chorando aí, mano. Só isso aí já faz ele ser a maior nota dos três. Porém, a gente sabe que se ele não tivesse esses bugs aí, mano, ele teria uma nota maior, velho. Com certeza ele teria. Mas eu vou deixar 7,9, mano. Das três cidades que a gente viu, ela ainda levou a melhor. Só não levou mais por causa, mano, muito por devido aos bugs, né? Também. Não só, tá? Não só. A educação aí, por exemplo, ele falou, por exemplo, que ele não queria colocar mesmo. Ele não quis dar educação pro povo dele. É uma opção dele. Eu entendo porque é um roleplay. Mas eu tenho que ser justo com o resto, né? A base de comparação é qualidade de vida. Qualidade de vida, então, tem que levar no geral, né? Enfim, galera, tamo junto, tá? Beijo da mão, da pitamanha aqui na segunda, depois das 19 horas com T-Sims. Tchau, tá dando... O metal tá dando tchau. Pau.